Don't change the subject, don't you take the focus off you. Do you love me? Look in my eyes, push it aside, don't waste my time too. Do you know? Oh, I lost you, but at least I tried to do right by you. Opa, fala guys, tudo bem com vocês? Bora de Nike hoje, mas antes de qualquer coisa já se inscreve, já deixa aquele like, coloca também aquele comentário pra eu saber o que você está achando deste canal que você ainda quer ver e ativa o sininho porque tá rolando cruzeiro, tá rolando muita coisa bacana. Bora pro Nike aqui, ó, do shopping. Olha, eu já ia falando coisa errada. Bora pra Nike do Catarina Outlet. Em 3, 2, 1, roda, editor. Ó, as camisetas aqui, ó, dentro desses nichos, tudo 99, como eu sempre mostro pra vocês, tá? Ó, tem bastante coisa bacana, tem do Air Max, se você quiser fazer o conjuntinho, usar junto com o Air Max, fica bem legal. Olha lá, LeBron, pra vocês terem uma noção dos valores aí. Kyrie tem aqui também, o Cosmic Unity. Aqui, galera, parte de parede de últimos pares, tá a caixa aberta. Aí aqui eu vou começar do feminino, depois a gente vai lá pro outro lado, que é a parte masculina, que são normalmente números maiores, né? Por isso que é separado meio que feminino e masculino. É, aqui tem numeração menor, e aí aqui não está com nenhuma promoção em cima do valor, tá? O valor que eu falar é o valor final, não está tendo 30% nem 20% aqui em cima dos sapatos, tá? Olha o Motion 2 aqui no feminino saindo por 379, tá? Esse é o valor final, é, minha mãe tá mostrando aqui, ó, que ele é Air, ele tem bolha, tá, galera? Aqui a gente já vê um Command, tá saindo 379 também. Ó, Air Max Command, bem bacana esse tênis, a silhueta dele. Esse aqui, além das cores, o modelo parece um pouco retrô, tá? É, ele tá saindo por 529. Olha que bacana. E esse aqui a gente tá falando de um Air Max Down, tá? Olha que legal. Aqui, ó, a gente já tem Air Max 90 por 599 nessa cor aqui, ó, no feminino. Ó, esse aqui eu não sei como pronuncia, tá, galera? Então eu vou mostrar pra você, ó. Nike Rise, sei lá como que fala, mas é 379, de 549, tá por 379. Ele é aquele que tem, é vazado aqui, ó, tá vendo? Dá pra enxergar do outro lado. Bem bacana esse tênis também. Ó, eu tô vendo alguns Veronas, tá? Acho que tudo o mesmo valor, ó, no todo branco ou branco com azul. 429 o Verona. Vamos ver se esse aqui tá o mesmo valor. É, 429 esse aqui também, tá? Esses assim, galera, mais comuns, ó, minha mãe até tinha pego um ali, que também é assim, é performance, é corrida. Tem bastante, sempre tem. Opa, não vai parar de novo essa caixa aqui. Sempre tem bastante, tá, galera? Tá na faixa aí de 300 e pouco, depende do tênis, 200 e pouco, ó, 200 e pouco, 300 e pouco. É, 549, tá, o Air Max 95, nessa cor aqui, bacana também. Next Bella tá saindo 299, tá? Bora de tênis diferentão, ó, Zoom Tempo Next, Fly Ace tá saindo 899 aqui. Esse aqui eu não tenho noção de preço, não. Não sei o quão tá barato ou não, enfim. Esse aqui eu não tenho noção de preço mesmo, tá? Ele tem esse e tem mais um aqui no feminino. Tem, os dois eu acho que são o mesmo tamanho, tá? Não, um é 35, outro é 34, tá, galera? Joyride aqui também, 479. Olha só. Ebernon Low tá saindo 229, ó. Todo pretinho, quem tá procurando esse tênis aí. Nike Coach Blank SE, tá saindo 379. Esse aqui eu nunca tinha visto pessoalmente, não. Ele é tipo um camurça, bem bonito esse tênis. Ó, pra vocês verem que eu tô falando, tem muito desses assim de performance mais comuns, tá? Mas eu tento sempre mostrar os diferentões pra vocês, ó. Nike Zoom Fly 449, tem muitos pares. Air Max Correlate, tá? Saindo 429.
Bem bonitão também. Aqui, ó, do Verona tem o QS, ó, tá saindo 479, nessa cor bem diferentona. Já aqui no lado feminino tem mais mochila, elas são um pouquinho diferentes, ó, 179, 119 a rosa e 179 a preta, tá? Deixa eu ver se tem mais desse lado aqui. Tem assim também. Essa daqui tá 179, essa assim tá 99, olha que bacana aí. E essa daqui 119 a de cima. Agora aqui no feminino, a minha mãe vai ver se tem o que ela acha aqui nos 30% mais bacana pra mostrar pra vocês. E só pra dar um ênfase aqui, ó. Ah, aqui é o infantil. Não, esse aqui não é o de camisetas femininas, não. Aqui é infantil. E a maioria, ó, tá R$69,90, tá? Deixa eu ver se as outras estão, ó. É, tudo R$69,90 as camisetas infantis aqui, tá? E a das femininas adulto, ó, estão saindo, acho que estão variadas, não é igual no masculino, que é um preço só, tá? Acho que tem de cento e pouco, ó, R$159,00. Aí tem, R$159, acho que a maioria aqui R$159 das femininas. E é o que eu falei, as femininas nunca tem muita opção, tá, galera? Vocês viram quanto de opção que tinha lá na masculina, né, mãe? Muito mais bonita. Ó, no feminino, essa calça branca que a minha mãe achou aqui, ela tá saindo R$279, vai ter os 30% aí. Vamos ver aqui, ó, R$199 a legging. Aí com os 30% vai sair mais ou menos R$160, tá? São leggings mais grossas, essa aqui também, ó, bem grossa. Ó, moletom, tá saindo R$279, aí tem os 30%, tá? E vamos ver aqui, ó, camisetinha também. R$199 com 30% vai sair R$160. Esse é moletom, né? É, tipo um moletinho esse aqui. E olha só, a gente separou algumas coisinhas que a gente achou aqui com um preço bom, ó. R$99, topzinho da Nike. A gente separou algumas coisinhas pra mostrar pra vocês aqui dessa Arara aqui Performance, tá? Ó, aqui essa aqui tá saindo R$7,9, também performance bem bacana essa daqui. Shorts, quanto que tá, mãe? R$9,9 os shorts, bem bonitinho também. A legging, ela tem um tecido bem grosso, tá? Mas tá R$179,00. Aí eu sei que às vezes vocês vão achar um pouquinho caro, mas dura bastante, tá, galera? R$119,00 essa e R$99,00 a laranja, tá? Essas duas já são algodãozinho. É, já são, não são performance, tá, galera? São casuais. 8,9 a rosinha e já a verde já fica mais cara. É igual, só muda a cor, aí tá 129, tá? Olha a quantidade, tá? Ó, tem ali em cima, tem aqui, tem essa fileira toda, ainda tem mais um aqui embaixo. A gente tá falando de um Air Jordan, tá? 11 Retro Low. Olha que lindão que ele é. Muito, muito lindo. Ele tá saindo, ó, de R$1.499, tá saindo por R$1.199, tá? Ó, a minha mãe, ela não conhece tanto de tênis, essas coisas assim, né, mãe? Ela não sabia, mas eu falei pra ela que eu nunca, nunca, nunca vi, pelo menos eu, tá, galera? Pode ser que outras pessoas tenham visto. Eu nunca vi numa outlet um Air Jordan 1, tá? E eu vou mostrar pra vocês, porque tem dois pares aqui. Quem calça número grande se deu bem nessa, porque eu queria muito um, mas só tem tamanho 45, só tem número grande. São dois pares que tem aqui agora e os dois número 45. Bora ver se tênis coisa mais linda? Ó, que lindão, eu já ia comprar se tivesse meu número, galera. Porque eu tô doida pra comprar um desse daqui. Tá saindo, ele tava dizendo aqui que tava 699. Tava dizendo que tava 699 e agora tá por 599, tá? 699 eu já acho um preço muito, muito bacana. Mas tá 599. Se você calça 45, corre e aproveita aqui e pega o seu.
Outro diferentão aqui no masculino que eu achei é esse aqui, ó. Eu nunca tinha visto pessoalmente. É o Air Max Tailwind. Eu não sei se é assim que fala. Skipeta, tá? Tá saindo de 99 por 799. Ele é muito diferentão. Olha isso aqui. Ó, Renew Retaliation tá saindo 329. É um tênis bem bacana também aí que a minha mãe achou. O Venturi Runner, ele tá saindo por 279 e ele tem bastante pares, tá? Tem mais aqui em cima, enfim. Esse aqui não falta, é o que eu falo que sempre, esse sempre tem, tá, galera? Aqui tem alguns pares, ó, do 95, tá saindo 599 nessa cor aqui que é muito linda. Ó, o Infinity Run tá saindo 999, tá? Olha só como que ele é. O Air Max 90 tá saindo, ó, por 549, tá, galera? 549. E lembrando também, né, galera? Mãe, o pessoal tem que ter em mente que tudo aumentou. Tudo. Tudo. Desde gasolina, roupa, sapato. Então, os preços que vocês estavam acostumados, agora tá um pouquinho mais alto. Então, vocês vão ver algumas coisas e vão falar, nossa, mas tá mais caro do que antes. Porque tudo aumentou. Mas não significa que não esteja exatamente com um desconto. Só significa que tudo aumentou. E mesmo estando com desconto, ainda parece, às vezes, um valor um pouquinho mais alto, né? Olha só, galera. Especial Janowski 379 SB, ó. Bem bonitão também. Aqui eu achei Urati, galera. Olha só. Urati por 699 no todo all black. Não só nessa cor, como eu achei na outra cor. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Cadê? Ó. Achei mais dois pares nessa outra cor, que eu também acho linda demais. E esse é um tênis muito, muito bacana. O Unit tá saindo 899. Olha só, Nike SB Zoom Blazer Mid tá saindo por 379. Esse aqui é bem bonitão, todo meio camurça. Olha o Nike Burrow. Eu não sei se assim se pronuncia. Eu sempre pronunciei assim, tá, galera? 299. Ele parece uma pantufa, ele é muito fofo, muito confortável. Do 95 tem nessa outra cor aqui também, que tá bem bonita, tá saindo 699, tá o mesmo valor da outra cor, tá? E uma coisa muito interessante que eu achei aqui, galera, olha só o Jordan MA2, tá? Tá saindo 749. Olha que legal. Air Max 97 SE tá saindo por 729, ó. Nessa cor aqui, bem diferente. Tem também aqui, ó, LeBron Whiteness 5, não, de 549 por 429, tá? Olha que bacana. Renew L tá saindo 329 aqui. Eu quero provar esse aqui pra vocês, quero mostrar como que ele fica no pé. E esse aqui também, ó, o LeBron Whiteness. Quero provar os dois pra vocês. Ó, galera, esse aqui ficou apertado, o que já o outro não ficou. O outro ficou até que bem folgadinho, tá? O Jordan. Já esse aqui, o LeBron, ele ficou apertado em mim. Então, por isso que eu falo que é bacana você vir até a loja e provar. O formato é totalmente diferente. Às vezes você compra na internet e tem que devolver. Ó, galera, a gente separou algumas coisas de roupa. Essa daqui, por exemplo, não tá com exatamente com desconto, assim, muito alto. Mas ela é especial da SB, ó. É uma bermuda diferentona, 189 de 229. Ela tem um tecido diferente, ó. Os shorts estão 129, tá? Tanto esse quanto esse outro laranjinha aqui. A camiseta também tá 129? 129 também a camiseta, tá? E aí esse aqui eu peguei, também não tá com desconto tão alto, mas é uma peça, tipo, muito chave pro guarda-roupa, 399, muito legal essa peça. Ó, aqui na parte de últimas peças, que é a arara de... tem 30% off, eu achei alguns corta-ventos. Tem alguns, esses aqui estão 400 e pouco, e aí tem os 30%, mas esse aqui, ó, tá um pouquinho mais baixo o valor, tá 349. E aí você vai ter aí os 30% em cima, tá? Essa camiseta aqui, ó, já mostrei várias vezes ela no canal. Ela era 249 mesmo, ela tá 249, só que aí você vai ter os 30% aí de desconto, tá? 299 essa daqui, ela tem a manga desenhada aqui, tá vendo? Bordada. 229 vai ter aí o desconto, tá? De 30%. Ó, essa aqui é de time. Vamos ver quanto que tá custando, ó.
399. Essas aqui já não são muito baratas, que é de time e ainda é tecido performance, tá? Ó, o moletom bem grosso também é de time, ó, tá saindo 249, você vai ter os 30% aí de desconto. Ó, agora que tá voltando as aulas, quem quer saber aí preço de bolsa, 149 essa de cima. Essa de baixo tá 159, que eu achei bem bonita essa azul. Já assim, 179, tá, galera? Dessa outra aqui. E essa de baixo tá saindo 299, que ela é maior. Infinity 2, saindo com valor até que bem bacana, tá, galera? Não sei, obviamente, sempre a internet é mais barato, não sei se chega a ser mais... Chega a estar mais barato do que isso, mas a internet normalmente comparada às lojas é mais barato. Mas eu acho que na internet deve estar um valor tipo igual a esse aqui, tá? Só que a diferença aqui é que você pode colocar no pé, pode provar, pode ver se você gosta, porque às vezes a gente olha um tênis e a gente acha que a gente gosta, mas quando coloca no pé não gosta, tá, galera? 449 nessa outra cor aqui diferente. Olha o Shox aí, ó, R4, tá saindo 629 aqui. Não tenho noção do quanto ele custa, nunca pesquisei esse tênis, tá? Não sei se tá, tipo, com preço normal, baixo ou alto. Ó a luva de goleiro aqui, ó, tá saindo 69 de 129, essa aqui pretinha, tá? Deixa eu ver essa verde, 119 essa verde. Ó a shoulder bag aqui, ó, vamos ver quanto tá, 129, olha só. E a bolsa aqui grande, que também que combina ali, R$149,90, tá? Ó o conjunto de meia, tá saindo, são dois, são seis pares de meia, tá saindo por R$99. Soquetezinha tem na preto e o branco só tem assim, ó, que é diferente, é menor, menos pares, tá saindo R$59 assim, tá? Com três pares. Essa aqui de três pares, 59, é diferente, ó. Material diferente, a modelagem. Essa aqui já é esportiva mesmo, a meia. Fale, quantas estão essas? Aqui, ó. Minha mãe achou mais algumas coisas. Tá 99 essa pretinha. Não, acho que eu vi o preço da outra. Não, 119 a pretinha, 99 a de trás, ó. 99, bem fresquinha essa daqui. E tem um shorts, pelo que eu vi aí, né? Shorts, tá saindo quanto? 119 shorts. E tem uma legging aqui também, que tá saindo por 159 essa legging aqui. Essa aqui já é diferente daquela que eu mostrei. Ela é um pouquinho mais fina e a modelagem dela é mais justa, tá? 99 essa camiseta aqui também, ó. Aqui a gente já tá na parte masculina, tá? Essas aqui de dry fit no masculino estão saindo 99 nessas duas cores aqui, tá? No azul e no vermelho. Ó, todas essas aqui 99, tanto nessas duas cores. Essas de baixo, ah não, essas estão 119 essa e 99 essa. 99, tá? Vamos ver essa outra aqui, tá saindo 129. Assim tá saindo 99 e assim tá saindo por 129, não, 119, tá, galera?